cidade de Vitória. Deixem-me fazer um agradecimento muito especial ao Paulo Jornal, que assumiu a responsabilidade por ter esta iniciativa. Aliás, na sequência do outro estudo, há 4 anos, sobre contas públicas, que foi também da responsabilidade do Fundo de Organização. O professor Carlos Godinho estará a chegar, em alguns minutos, com os nossos sócios, que participará também da mesa, assim como o próprio necessário, mas que este é o seu local, estava eu a dizer, portanto, que ouço falar de compras públicas eletrónicas, pelo menos desde o inverno para a cidade da Comissão Virtual. Ora, isso era na época, portanto, do Windows 95. Depois disso já houve o Windows 98, o Millennium, o Windows XP e agora o Vista. Portanto, vamos compreender tanto que nesta era da informação, tanto em que tudo evolui, tanto com grandes rapidez, deixar passar 12 anos antes de começarmos a sentir os benefícios de forma clara e nítida neste domínio das compras públicas, poderá ser um pouco longo. Mas é exatamente isso que procuraremos, que esta conferência procura dar resposta, perceber quais foram os estrangulamentos e quais foram as dificuldades que impediram que mais rapidamente se tivessem conseguido obter os benefícios que eram expectáveis. Vamos ter um programa bastante rico, posso assim dizer, portanto, com uma componente de iniciativas estatais devidamente coberta, portanto, desde quem montou pela primeira vez, portanto, no âmbito da UNIC, programa de compras públicas, o Dr. Carlos Oliveira, o atual responsável, tanto pela Agência Nacional de Compras Públicas, e depois uma sessão, tanto depois, em que há perspectivas diversas do mercado das compras públicas e dos vendedores e dos compradores. Portanto, eu julgo que será possível, desta forma, termos uma panorâmica completa, naturalmente rica, de várias vertentes associadas aos problemas das compras públicas. Resta-me desejar, portanto, que esta sessão seja profícua para todos vós, todos nós aprendamos um pouco com aquilo que vai ocorrer hoje, e passava a deixar ao professor Luís Amaral, que, como coordenador da conferência, vos irá dar mais alguma informação. Boa tarde, Dr. Coelho, os convidados, ministros e senhores. Apenas umas brevíssimas palavras para tentar encontrar uma justificação para aquilo que se vai passar aqui hoje. Como todos nós sabemos, em 2003 foi lançado um Plano Nacional para as Compras Eletrónicas, que fixava metas muito interessantes para os finais do ano 2006. Estamos a meio do ano 2008 e muito se tem falado sobre esta questão das compras públicas e eletrónicas, diria que cada vez mais se fala nesta questão das compras públicas e eletrónicas. No contexto da APDSI, tenho a honra e o prazer de pertencer, rapidamente se chegou à conclusão que faz todo o sentido, é agora oportuno fazer-se uma reflexão sobre o que é que se passa dentro deste espaço, e daí nasceu esta ideia de se fazer este ponto de situação. A intenção principal é tentar recolher alguma informação na primeira pessoa, portanto, pela mão dos protagonistas destes processos, e dessa forma se encontrar inspiração para aquilo que é a estrutura que encontramos para este evento. Assim, como o professor Escolha acabou de referir brevemente, temos um primeiro momento onde se pretende trazer aquilo que são e foram e são responsáveis pela criação das políticas públicas dentro deste espaço, nomeadamente o Dr. Carlos Oliveira, que, como foi referido em 2003, tinha essa responsabilidade, nessa época, e que tem agora a condução da Autoridade Nacional para as Compras Públicas, o Dr. Felício. Depois faremos um pequeno intervalo. Um café que nessa altura vai ser certamente muito complicado, e teremos um segundo momento cuja intenção
foi juntar numa mesma mesa três tipos de pessoas, ou seja, pessoas que tragam aqui, venham trazer aqui a palavra, fazer a palavra é uma expressão estranha, mas que tragam aqui a sensibilidade das empresas que atuam, que têm soluções para este espaço, e convidamos a Accenture e a Vortal para desempenhar esse papel. Depois, pessoas que tragam as sensibilidades, a representação dos mercados, e convidamos a ANAPIA e a ACEP. E depois, obviamente, isso seria incontornável, não faria sentido se assim não fosse, pessoas que tragam aqui a sensibilidade, as preocupações de quem tem do lado público de conduzir as compras. E convidou-se o Ministério da Justiça e o Ministério da Defesa Nacional. A ideia é que esse painel seja uma conversa aberta. Eu proibi, se é que consigo proibir alguma coisa, a utilização de PowerPoint e outros suportes dessa natureza, para ver se consegue aqui uma conversa e não um evento como outra estrutura eventualmente mais maçador, e inibisse fundamentalmente a participação do lado das pessoas que estão desse lado ali. E, portanto, o que se espera aqui basicamente é que se tenha uma tarde bem passada, com uma conversa franca, aberta e participada, em que saímos daqui todos, apenas venho com imensa curiosidade, tenho imensas dúvidas do que é que está a passar e o que é que está a passar, e que saímos daqui todos mais bem informados sobre o passado, presente e fundamentalmente futuro das compras públicas eletrónicas em Portugal. Espero que consigamos atingir esse objetivo. Muito obrigado a todos e uma boa tarde.